Supermercado MM Rodrigues é certeza na hora da compra. Produtos de qualidade, hortifruti com os melhores preços e carne macia para o teu churrasco. Também tem pão quentinho todo dia. Mercado MM Rodrigues, Avenida Assis Brasil, em frente ao Posto Ipiranga. Adrenalina e emoção, é isso que tem TAPs durante esse final de semana. O Campeonato Gaúcho de Rally contou com quatro categorias: carros 4x4, quadriciclo, UTV, além de passeio off-road que encantaram a todos os tapenses e turistas que prestigiaram o evento. Esse ano aí nós vamos arrepiar o pessoal. Se preparem, porque e aí o ano que vem nós graduados para acabar com eles mesmo. Então a Fúria está preparada, estamos correndo aqui em Santa Catarina e vai ser muito legal, com certeza. Primeira vez a turismo agora, então assim, ó, novos desafios, um monte de vontade de ir pra frente. Vamos nessa? A próxima etapa do campeonato será realizada nos dias 29 e 30 de junho em Eldorado do Sul.